Viva o Brasil! Viva essa terra linda, essa coisa maravilhosa! Um brinde a Oscarito! Um brinde à Seleção Canarinho! Brinde aos Oito Batutas! Um brinde ao Teatro de Revista! Um brinde ao Rivelino! Um brinde a Juscelino Kubitschek! Um brinde ao Rabo de Peixe e ao DKV! Um brinde a Mazzaropi! Aê! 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 Perceber como a música faz bem no meu coração, sem ser um momento. Uma música é linda, uma música bela. Também nesse disco tem uma canção que é o Bichos Escrotos, que é fazer parte do nosso repertório mais remoto, assim. Disco em China. Alguma coisa aconteceu, inevitável. Acidente, rancor e ódio separaram corações e mentes. Alguma coisa aconteceu, estupidez, incompreensão. Mulher e homem desejavam violência. Não existe paz, não existe perdão, não se pode mais. Fora isso, a gente ainda tem coisas como substâncias químicas que conseguem fazer com que você se desligue da realidade.
Claro. Graças a Deus, né? Porque, claro. Pelo menos um gancho pra você se libertar. É, e a gente fica... Ou se prender de uma vez a uma nova estrutura, não? O problema principal desse tipo de ciência é quando você... O sujeito da pesquisa é o objeto também. É lógico. Isso porque aí intensifica e você vai... Não, porque aí você tá arriscando a sua própria vida. Agora vamos dar pequenas pitadas dos ingredientes para a salvação e a continuação dessa peça. O fondant de que chocolat mousse. O fondant formaggio. Realmente, isso pra dar aquele espírito... digamos assim, natalício, isso, né? Isso, vamos supor, que fosse um chantibon. Bebida é água, comida é pasto. Você tem sede de quê? Você tem fome de quê? Temos o once lomar? Afinal, um prato bem brasileiro, não, Marcelo? Isso é ótimo, isso aí, pra dar uma relaxada. Pera, aqui. É, isso é muito importante para dar consistência do fondant. A gente não quer só comida, a gente quer comida, diversão e arte. A gente não quer só comida, a gente quer saída para qualquer parte. Tinha um lance aqui, que a gente tava levando um papo, que seria legal colocar assim, tipo, ingrediente. Claro, um pouquinho, uma pitadinha de vida, de The Doors. Vamos botar os próprios materiais que a gente acabou utilizando na própria peça. Na própria confecção do prato. Vamos dar agora uma conferida antes do prato ir para o forno. Logo mais Marcelo, segura mais um pouco. Logo mais a gente volta com ele flambadinho para vocês. Ótimo, tá Marcelo. Vamos dar um tchau, lindo!